Pessoal, hoje vai ter um desafio muito legal. Eu desafiei a Ellie a andar de overboard, cara. Ela não consegue andar. Não, gente, eu não sei andar. Ô, pai, não fala da mamãe não, que você também não sabe. Vamos ver então. Pera aí, verdade, cara, não sei também não. Mas claro, vamos ver. Eu sei. Hoje nós vamos ver a Ellie andar. E quero ver andar mesmo, hein, Ellie. Ai, gente, será que eu vou conseguir? E você também vai testar, tá? É, eu vou tentar andar, galera. Aquele negócio é difícil de equilibrar. Mas vamos fazer o teste, se vai dar certo. Não, né? Não, não. Aí eu vou aqui, pessoal. Será que eu vou conseguir andar? Vamos lá, vai ser agora ou nunca. Porque dentro de casa ela reclamou que não dava. Agora vamos ver na rua. Um lugar, um lugar bem aberto, galera. Gente, eu não sei andar nesse negócio. Vamos lá, vai ser top. Eu vou mostrar pra todo mundo. Não, isso é um absurdo. Eu tenho que participar, fazer o desafio e eu tenho que carregar ainda. Vamos lá, ó. Não. E outra coisa também. Tem que saber que aqui já tá bem... Olha, gente, mais plano do que isso. Não tem jeito, não tem como. Mas, gente, eu sou péssima nesses negócios. Eu não sei andar disso. Não sei andar de patins. Mal, mal de bicicleta. Vamos lá, então. Ah, e também olha o que eu aprendi, gente. O que é isso? Que ele fez? Não. Aquele desafio eu consigo, pode ser? Não, aquele lá não vale não. É o Homem-Aranha? Vem cá, vem cá. Chega de Homem-Aranha. O desafio é ver sua mãe cair. Ó, oh, não é cair não. Homem-Aranha! É ver sua mãe andar, Lucas, de overboard. Vai lá, liga aí o overboard, Lucas, logo. Eu que vou mostrar primeiro. Chega de conversa e vamos lá. Vou mostrar. Ah, fica parado. Vai lá, moto, vai andando. Dá uma voltinha primeiro, Lucas. Ali, até aqui? Só aí, dá uma volta aí que eu quero ver sua mãe. Anda. Ai, faz tempo que eu não ando aqui no overboard. Anda rápido agora pra ver. Mas faz tempo, eu não lembro como caminhar. Se eu só ficar em pé, já tá valendo? Não, não, tem que andar igual o Lucas ali. Não, o instantão não. Vem, Lucas, vem cá. Tô indo. Traz que é bom ver sua mãe andar agora. Vai ser engraçado ver a mamãe. Ai, gente, vai. Aqui, ó, eu sou mais grande que a mamãe agora. Vai lá, eu vou tirar o chinelo. Ah, eu vou com segurança. Embora. Deixa eu ver esse aqui, ó. Ele tá andando sozinho aqui. É melhor você usar o chinelo. Vai lá, vai lá, Lucas. Vai do lado da sua mãe pra ajudar ela. Espera, deixa eu segurar. Eu tô segurando, né, Lu? Aí. Ó, vai lá. Isso. Pera, agora vai. Pera aí. Deixa eu ajeitar o pé. Pera aí. Olha, isso foi feito pra adulto andar. Tem gente que vai trabalhar nisso. Aí. Me dá a mãozinha, Jô. Não, vai andando. Só tem a mão. Pera, só pra me pegar e endireitar aqui, ó. Vai lá, vai. Pera aí. Lucas. Agora corre, corre. Vem andando, Ellie. Toma pra frente. Pera. Ai, peraí. Ai. Você tá igual uma estátua parada por cima do overboard. Até uma lesma é mais rápido. É mais rápido que sua mãe. Pera aí. Eu tô tentando raciocinar. Ai. Deu eco? Deu eco. Dá mãozinha, Lucas. Like! Deixa o like. Deixa o like. Ai, peraí. Aqui, ó. Você deu sorte que não deu uma girada. Vamos ver, gente. Eu vou tentar montar nele aqui. Deixa eu pegar o João. Não, pode pegar aí. Eu não vou arriscar segurar a câmera, não. E vai que a câmera... Eu arreda um pouquinho, Lu. Será que você aguenta o meu peso? Aguenta. Hã? Aguenta. O pneu tá meio murcho. Vai, você tá enrolando. É. Porque você não quer montar. Pera aí, Uou! Ah, o João consegue! Eu tava sentindo loop na história, na hora que meu pé... Aqui é difícil controlar, é um difícil, gelo. Eu te falei! Oh, eu não vou andar nele agora porque o pneu tá meio murcho. Vai estourar. Oh, mentira! Você tá com medo! Não tô com medo, Tá com medo sim. Gente, ele tá com medo. Tá ou não tá?
Andei melhor do que você. Andei melhor do que você. Eu vou encher aquele pneu que eu vou sair correndo aqui. Quero até ver. Gente, eu quero até ver, tá? Você vai ver então, né, Lucas? Aham. Agora vamos caçar um café da tarde. Tchau, gente. Até a próxima. Tchau, gente. Não esquece de deixar o like e também se inscrever. Ai.